É isso aí, tropa. Tô mais uma vez por aqui, né? Free Firezinho, depois de um tempinho. Cara que tá chegando junto na live aí, tropa. Deixa o like, compartilha. Se não for inscrito no canal, tropa, se inscreve, beleza? Dá aquela fortalecida aqui no canal, ó. Bora ver aqui, velho. Jogar uma horinha aqui de CS. Eu vou jogar CS, então. Hoje eu vou jogar ranqueada, velho. CS joguei demais, mano. Hoje eu vou jogar ranqueada. Hoje eu vou ser o cara aqui hoje. Espera aí, viu? Espera aí, tropa. Isso. Espera aí, minha tropinha. Deixa eu ver aqui o negócio aqui, velho. Pronto, tropa. Tô ajeitando uma parada aqui. Galera, deixa o like aí, tropa. Deixa o like juntinho aqui, beleza? Dá aquela fortalecida aí. Deixa aquele velho comentário por aqui também. E bora aqui, ó. Deixa eu ver se tem alguém por aqui conhecido aqui, velho. Tem que contar de boinha. Vamos aqui, vamos puxar. Tentar puxar ranqueada aqui normal aqui, velho. Ontem eu joguei CS também. Bora aqui, já que nós tá só pra nós se divertir mesmo aqui. O problema é achar a partida, né, velho? Será que tá achando logo essa bagaça? Tô com vontade de jogar GTA Rap, velho. Mas o problema é que não estou conseguindo baixar. Não tô conseguindo desenrolar o GTA não, velho. Tô achando que ele é massa pra poder jogar. Se for fácil também, né? Se for difícil, eu não jogo difícil não, velho. Se não achar, eu vou jogar CS, meu velho. Achou? Até que fim. Tudo boot de novo, mas 10 cabas. Não, não é boot não. Tudo não, né? E aí? Beleza? Passada? Vixe, 30 e pouco. E tá faltando. Vai dar nossa estrela, meu Deus. Pra mim, né? É, a águia. Tá com a águia, não, tô. Tô louco.
Tu ganhou o prêmio Speed na partida passada? Oi? Tu ganhou quantos pontos? 30 pontos. 30? É. Matar 15 caras. Nem pouquinho, né? Matar 15 caras. Pouco demais, mano. Supply point. Oi. Tá ok? Cinetopona. Que diabo é isso? Ah, tem não. Pode entrar, quiser entrar. Tá sem webcam. Pois é, sem moeda do nada. Atributa azar, atributa azar. Tem cara perto de tu aí, hein? Eu achei, tá longe demais, deu um interesse. Tá onde? Tá aqui, no... 285. Ele pulou pra cá, agora onde? Cadê? 255? Tem caleta ali? Ai, pegou aqui o cara. Aí é hacker. Vem, caminhonete. Valeu. Thanks. Não, eu caí também. Cuidado, velho. Que peste. Foi o boot, foi. Correu pelo boot, foi tu. Foi. Foi o boot, tá com a mira dele da porra. Mataram já? Morreu pro boot, JJ. Barra pra bota, meu parceiro. É, mas os boot estão tirando os oros, mano. Tá foda. Os botos tá arregaçando. Salva aí. Pelo menos eu tô sem moeda, velho. É, mas tá vivo, mas o que tá pedindo pra salvar? É o JJ. JJ morreu, mano. Eu tô com 6 moedas. Tem moeda aí? Tem, eu vou salvar ele, calma. Não tem moeda não. Vou salvar, dá pra salvar. Vai. Tá de fora, é? Eu vi o cara chegando aqui, velho, mas deu um chato sem isso nenhum. Não. Véio. Tá dizendo aqui, ó, relato. Outros companheiros aqui, vai. Não, filho, eu não tô, ué. Passa a moeda pro outro, passa a moeda pro paizão. Pede aqui, paizão, salva a tua. Achei uma moedinha aqui agora. Já reviveram, já. Tá aparecendo como se tivesse vivo, JJ, tá putaria. Tá bugado. Bugado. Tá, não vou salvar a moeda, safado. Gastou tudinho, foi daqui. O quê? Quer a moeda de volta? A minha 300, se eu morrer. Ah, meu braço, foi a moeda do JJ. É pra sempre, pessoal. Perdão, deixa, se morrer eu pego. Agora... Não, daqui. Tá vendo como? Eu tô vendo só vocês dois, só. Você não tá me vendo, não? Tô não. Tá onde? Tu tá me vendo, tá assim, direito? O azul, mano. É aí. Você tá apanhando, menino? Tô
Sendo testado, só dando só tem na cabeça aí, meu pai. É o que é esse diamantezinho roxo aqui que tá no chão. Tem, mano. Tá no Japão. Ele vai, tá do cara do ó, mano. Tem que pegar o cara do cara. Tá parado aqui na minha frente. Tô watchando, tô só olhando o bagulho aqui na live aqui. Tô watchando. Ah, de boa. Ai, eu não tô te vendo não, é sério, viado. Ué, então o seu jogo tá bugado. Tá bugado? Aqui, viu? Vou falar. Porra, é isso. Porque apareceu o nome do rosto aqui do meu lado, que é isso? Significa isso. É o que, mais? Negócio roxo. É um diamantezinho que não, não. O que é que significa? É tu que tá marcando isso aí. Eu não vou dar no tênis ninguém, né, velho? Nessa partida não, tu vai ver. Deixa eu ver isso aí. Seu não. Tu tá onde, JJ? Eu tô procurando os caras. Pois é, eu não tô vendo tu aqui não, viu? Se tu morrer, não dá pra me salvar, não fica com raiva não, viu? Só naquele dia lá, bugado. Ei, a mamba tá chifrando a mamba. Ei, lá, que diabo, nunca mais joguei esse mamba, faz muito tempo. O Gustavo! Salve, salve aí, Gustavo! Seja bem-vindo junto na live, tá, aí, meu pivete. O cara tá na live, é? O cara tá na live, né? É, tô na live, meu pivete, no YouTube. É, Lenilson, é? Aí, faz ela, ó. Que é? Lenilson Gamers, no YouTube. Vou colocar aqui na mesa aqui, ó. Deixa dar tiro em um aí, pô. Um pipoqueirinho. Tá certo, relaxa. Tem um cara aqui na minha frente aqui, ó. Tem um cara na minha frente, ó. Tá na pedra ali, ó. É, boot. Mata, viado. Tá bem inteirado, não sei se escalar pra parar minha kill. Matou? Matei não, é. Pra parar a kill. Só coringa das costinhas. Pegou ele lá, pô. Rapaz, tô indo em mira, viu, velho? Tô indo mais de mira, viado. Bota a merda que tem outro cara aqui comigo. O cara era play. Era play, viu? Como você viu? Era play, viu, Tarcísio? Era? Era, mano. Eu tô travadão do ar. Valeu, Lucas. Por quê, tem lança-granada aqui, Tarcísio, ó. Eu tô travando, mano. Eu tô travadão aqui. Acho que vou me matar. Tem cara até que tu é, filho. Aqui. Tá bem, bonzinho. É o mesmo. Sai daí, devagar. Olha o que ele tem, mano. Caiu direto pra mim. Tu vou ir lá, tu é doido, é? Ele jogou aquele... mais de mim, ele. O Romero. Ele jogou o Romero na minha cara, JJ. Ainda matei ele de balbal. Tá quanto gelo aí, Sérgio? 9. 9 gelo, mano. Me dá aí 2 aí. Chegou? Beleza. Ele tá assim, será que o cara é ruim, hein? O cara jogou o drop em cima de mim.
Aí eu fiquei lento, ele me deu uns tiros, eu ainda matei ele de bau-bau. Qual o cão ainda foi? Oi? Bau-bau é o cão. O cara cai embaixo. Pode ter cara, tem que saber matar. O cara tá tirando aí, ó. É chip, Tarcísio. Pega um aqui, ó. Pega um aqui, ó. Eu quero. Cadê? Aqui, ó. Sai de boa. Vai. Tem que pegar uma na boca. Tá um cara entrando ali, sério, ó. É, tem outro cara chegando lá no campzinho. Entra lá onde, Jato? No campzinho aqui dentro. Okay. Ai, Deu like ele, ó. É, poxa, pega só três chips, o diabo é isso. Deixa o like, viu, família? Tu quer outro chip, Tarcísio? É, deixa o like. Ó, pega uma arma aqui pra tributar ela. Tem nem arma aqui, o cara, mano. Vou comprar um chip pra tu, Tarcísio. Comprei. Vem pra dentro da casa, Tarcísio. Vem pra cá. Pera aí, deixa eu upar meu colete aqui, calma aí. Vou procurar uma pra... Eu vou jogar agora pra tributar, eu. Vem pra cá. Fica aí. Vou dropar aqui, ó. Ela passa lá na frente, no 175. Atrás do armário, vai pra cima, oi. Vai morrer não. Lá do esquerdo, lá do lado do campzinho ali no... Lá no... SE. Buia. Era um buia. Ai, forma do Marinho, eu nem testei, mano. Passa lá no canal lá, Lenilson Games, dá uma. Deixa o like aí, viu? Deixa o like. Segue o moleque aí, que o moleque é pica. Ei, como é o teu canal aí, pai? Pra gente assistir depois. Lenilson Games. É. Tá. Isso aí. Gustavo, Lenilson, mandei pedido de amizade e o. Lenilson Games, né? É, Lenilson Games. Manda o convite aí pra adicionar. Beleza. Mandei o convite aí, ó. Gustavo, talvez sim, viu, Gustavo? Se eu não for me ocupar amanhã, eu faço lá amanhã sim, viu? Acho que era escurinho, então. Eu vou dar uma saída aqui agora, mano. Beleza. Depois eu entro, viu? De boa. Valeu. JJ recaiu, foi? Foi. Eu vou sair aqui, tá? Depois eu entro. Beleza. Valeu. Adiciona aí, Lenin. Adicionou? Ah, tu saiu qual? O Coringa? É o Coringa, eu sou o Coringa. Vou pegar a Coringa. Já aceitei já. Ah, valeu. Tamo junto. Aí já foi. Bora lá, né, galera? Deixa eu ver o que tem aqui, novidade por aqui. Fala, tá, vamos atrás de aleatório mais uma vez aqui, tropa. Vai se não achar uma partida. É, mas eu não quero uma melzinha, tropa. Que CS, né? Ontem eu joguei CS. Hoje vamos jogar ranqueadinha pra dar uma diferenciada. Agora o problema é achar que demora muito, velho. Demora muito mesmo. Na moralzinha pra achar a partida, velho.
Achou. Já começou, hein, minha tropa? Tá aí, ó. Tô com aleatório. Simbora. E aí? Já vi que tem alguém fazendo live aí. Quem é que tá fazendo live aí? Valeu, Gustavo. Eu que agradeço aí, Gustavo. Tá comparecendo aqui todos os dias na livezinha aqui. Tá parado pra mim, eu sou bom de caramba, velho. Vai ter que você sem tempo sem jogar. Pra mim tanto pai aí, cair aí. Poxa, você é foda, não. Tá fechando as manjadas, né? Tá, pô. Primeiro patinho, boia.
É, pura verdade, mano, pura verdade. Mas porque o problema, velho, é que eu trabalho até 6, 6 e pouca, até 7 horas, tá ligado? Aí não tem como abrir a live mais cedo, velho. Infelizmente. Pô, é, Gustavo, faz isso, Gustavo. Caralho. Eu trabalho aqui mesmo, na minha cidade mesmo, tá ligado? Qual é, tropiches? Cadê os caras, mané? Rapaz, tá o problema, hein, velho? É o quê? Tá o problema que não tem, não. Vamos atrás dos caras agora, quer ver? Vou comprar um sanduíche do chefe aqui embaixo pra nós. Bora. Aqui embaixo tem muito cara, embaixo aqui tem muito cara. Oxi. Mano, já matou. O outro lá em cima lá, tomou na cabeça. Gelo. Ai, caralho. Dá cobertura aqui alguém que eu vou ter que comprar o. Cadê a galera? Abandonou aqui, mano. Cadê você, mano? Abandona não, mano. Vou ter que ir lá aqui com o chamar. Pô, vocês estão dando mole aí, pai. Bora. Dá cobertura de cima aí, tô rushando. Não deixa ele me matar não, hein. Acho que vocês até mataram o cara já, né. Tem um espada ali. Aí, caramba, porra, nem falou, o cara tava aqui, ó. Boa, salva, deixa eu mete bala morrer não. Ah, não vou te dar prêmio não, hein, Edinho. Deixa eu morrer. Eu vou te dar like. Tem um squad chegando no corte, velho. É isso, minha tropa. Já gerar o código que vocês entrarem.
Salve, me salva ali, mano. Tem 800 moedas ali, ó. Nas costas. Já era pra nós. Aí, tropa, vai gerar agora, hein? Acho que sim, hein, tropa. Geral atento aí. Geral atento que já foi. Olha a Jota. Ih, mano, eu confio, hein? Vou voltar a fazer sala solo premiada, então. A queda premiada é só hoje. Não tá me dando, me ajudando em nada essa ranqueada premiada. Só tô perdendo. O cara, em vez de me ajudar, ainda me atrasa mais ainda. Vambora. Boa, boa, Luan. Isso aí, mano. Eu confio. Já era aí, vou gerar, hein, troca. Agora é uma bala da porra que os cabos mandam, velho. É lógico que também. Eita, pô, parou, mano. O rei tá bugando, mano. Embora, minhas tropas. A partir de amanhã só solo premiado, hein, tropa. Deixa o like, tropa. Não esquece do like, não, hein. E aí, pai, Gustavo, valeu aí, Gustavo. Obrigadão aí, tá comparecendo aqui junto na live. Ô, velho, vou jogar CS mesmo que é mais ligeiro. Ela demora demais. Já demora demais, meu tropa. O acesso meio que é mais ligeiro. O cara não tem muita emoção não, jogando recada não, velho. Essa é mais ligeira, minha tropinha. Essa é mais quebra-pau. Mais pegada. É ou não é? Yeah. É. Não, cara, demora demais, doido. É tudo. Caralho, 3 comidos, velho. Tá foda. Primeiro round é foda, pô. Primeiro round é foda. É só pra esquentar mesmo, só pra ver o movimento da galera. Double kill. Double kill. Preciso de equipamento. Tudo é campanha.
Bruno, você tá me ouvindo? Então você arruma mais um pra jogar aquele criador X2. Se tiver como, vai jogar ele a mais pelo emulador, que eu tô trocando o nome do DS, né? Ah, meu peito. Até que eu tô me tocando com a coisa. Tá pensando, galerinha? Genial! Não, que bora juntos! Socorro! Double kill! Genial! Genial! Balada, deixa o like aí na livezinha, a galera que tá chegando junto na live aí, trago. Botou o cara chegando aqui na celeiro. Eita miséria. Eita, deu um capa da porra lá em mas... First blood. Aí, velho. Genial. Vai tomar uma cara. Não o cara tá fazendo um ela passou a arma e ele mais nóis, velho. Preciso de equipamento. O PC tá no
um rojão desse não aguenta não, velho. Só eu sou ligeiro. Olha outra tropa. Bora outro, bora outro. Bora lá, mais uma rodadinha insana por aqui. Pra ver se não consegue a vitória agora, né, velho? Parece que não consegue a vitória agora, minha galera. Correndo demais, velho. Velho. Deu B.O. Ih, mentira da peste, acabou acertando eu daqui aí, né, véi? Ei, véi, tá tão roubando aquelas miras ali, viado. Aí, velho.
cabo. O cabo lá não conta me visão dele não. Agora desde o cabo. Valeu. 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 Sem pressa. Ei, velho, tá, já tem em cima já, vê se... Chitado, levezinho, já quitou. Aumentar repuxo. É, tem lá de canal, velho. Escaba ligeiro da desgraça. Você pensou em dar uma kill aí, mas não veio, não, bicho. Pelo neto. Aí 4-0, meu velho. Já é, não, mas eu colocar o cadelinha. Vai lá, tropa. Vamos passar a ideia aqui, velho. Hoje estou desanimado. Eu vou jogar mais pouco hoje, velho. Estou mais desanimado hoje. Rapaz, Gugu. Não lembro não, viu isso aí? Felizmente.
Na verdade é essa, não tô lembrado mais não, velho. Faz tempo isso. Minha parada, mais de mês sem jogar. Começando de novo, de gavazinho. Mas seja bem-vindo aí, juntinho na live aí, viu, cê? Inimigo à vista. Valeu. Ah, desgraça. Pulei mesmo na cara do cabo, bicho. Os caba... Tá aí. Esse rock é ligeiro, hein? Tá dentro aí, tá dentro aí. Aperta aí, vai aparecer. Tá um tiro aqui. Inimigo tá, três, tem, quer dizer, marcado. Tá três sendo marcado, tá rushando aí. Tá, vai sair todas as coxas, Denilson. Boa, caralho. Preciso de equipamento. Vem, time, vem, vem, dá para salvar aqui, ó. Vem, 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 dá para salvar. Oi? Oh, tá aqui um rio, mas tá. Caio, como é aqui, velho? Nessa. Valeu! Deitei, mas vai salvar lá. Uma... Não, ab- não, não abre não, porque tá tudo bem, eu vou esquerda aí. Tem um lá na casa do Gordo, pra gente. Casarão. É, vai fechar pra gente. Se não conseguir voltar pra subir o celeiro, fica boa. Dá o barulho que tá na cabeça. Finalizei, finalizei.
Tem um ainda na inimigo casa. Inimigo à vista. Tem um celeiro, tem um celeiro, não viu? Ela tá correndo aqui. Deitei esse aí. Tem só o da casa. Casa do God, né? Aqui, ó. É. Vai sair aqui, vai sair aqui. Boa, time. Bora, bora, bora. Alguém vai à esquerda? Se for, pode ir. Eu vou subir aqui meio. E vai marcar a direita também, só pra marcar. Ficar aqui. Fica um do lado esquerdo e outro do lado direito. Ó, e pegou o meio, vai pegar meio. Eu acho que vai sair aqui no meio. Tem um que no meio mesmo. Tem aqui, tem um aqui dentro. Só que tá lá. Ó, tem dois aqui. Inimigo à vista. Olha aqui, vê. Também fica inimigo aqui. Inimigo à vista. Era pra ter deixado. Tá tudo aí ou não? Desse lado aí? Se não me engano, eu escutei uma barra do lado direito. Na direita tem um. Tirei 120, marcado aí da direita, atrás da árvore, 120. Okay. Tem aqui nas minhas costas, ó. Aqui em cima, ó, tá aqui em cima. Ixi, mas aí querer um kill, viu? Na esquerda lá, é Deus. Ó. Perto da escada. Oxi! Bala da desgaste de M8 aqui, mano. Passa lá aqui. Ah, mas que bosta, velho. Acaba, sai o lado dentro. Tá indo pra ela. Eu pensei que eu tinha gelo, velho. Tô procurando gelo aqui. Ah, velho. Que porra, velho. Fiquei igual um boa parado ali. Pensei que tinha gelo. Preciso de equipamento. Eu vou pelo... Só segura, tio. Vou ficar aqui no que esse container ali, ó, pra... Tem um bosta lá que fica pegando a W, só. É. Fica aí, não, mano. Qualquer coisa eu junto com vocês, ó. Tá olhando aqui. Tá vindo um de vermelho já. Passou pelo meio um vermelho, vendo. Botou gelo, calma. É dois, tem um do lado esquerdo. Tem um de lá aí. Tem um daí. Cara, ele coxa aqui, ó. Inimigo à vista. Tentei. Boa, Lenins. Tem, tá chegando, eu acho. É, não é não. Tô esperando a gente chegar, mas... Inimigo à vista. Aqui, cara, aqui. Valeu. Esse aqui tá marcado, já derrubado, foi. Porque você tá dando uma lagada na desgraça. Passando, passando aí ali. Só direita aí ali. Boa. Não, derrubei o cara de fama, velho. Nem arma de rush eu tinha. Yeah.
Passou um. Passou um. Um pra esquerda e um pro meio. Caralho, mano. Muito, cara. Eita, cara. O cara me deu um pouco atrás do gelo, velho. Foi, mano, te juro. O boneco agarrou no chão, velho. Não consegui tirar aí. Entra aí, entra aí. Pra aí. Bora a vitória, rumo a vitória. Ai, saco. Pelo menos dois ali no meio, meu. Nossa, quer arrochar comigo aqui, ó. Tem três comigo aqui, ó. Oxi, o caba nem visando, o caba tem, velho. É que só capa. Quer dormir aí logo cedo? Pronto, amanhã a sacoia, amanhã logo cedo. Tem a sua ele esquerda não... também, ô. Ele não gosta de dormir mais, mãe. É, tá bom. Valeu. Caralho, tá bom. Evitei todo mundo pela direita lá. Resolvi subir a escada. Mas tá de boa. Valeu, valeu. Toda a escada. É. Por que eu fui jogar? É isso aí, Trava. Pô, hoje aqui, Trava, fazendo mais uma livezinha. Hoje eu não vou demorar muito não, infelizmente. Mas é isso aí, Trava. Quero agradecer a galera que compareceu aqui hoje, né? Obrigadão a todos e tchau, tchau. Fui.